Weil wir die Wäsche an you. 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 Voilà. Rádio Sem Fronteiras, 4 anos. Vamos, 4 anos. C'est 4 ans. Joyeux anniversaire sur la radio. Voilà. RSF, 4 anos. Música ao seu ritmo. Quatro minutos, quatro dias, quatro anos. O que vale é a intensidade com que se brinca na RSF. Nunca se esqueça que este meu sonho foi para passar bons momentos entre locutores, moderadores e ouvintes. Por isso, seja sempre feliz. Parabéns, RSF, por teus quatro anos. É o desejo da vossa diretora, Lia Gomes. Rádio Sem Fronteiras, 4 anos. Olá, olá, eu sou o locutor Passarém e venho por este meio desejar um feliz aniversário a esta grande rádio que tem por nome Rádio Sem Fronteiras. E que para o ano que vem eu esteja cá presente para fazer o mesmo. Agradeço a TRSF e também à Lia e ao Tozi por me deixarem fazer parte desta grande rádio. Parabéns, feliz aniversário, RSF. 4 anos. Hoje a RSF está de aniversário e com ela está uma grande equipa também de parabéns. Locutores, moderadores e, claro, nunca esquecendo os ouvintes que nos acompanham diariamente. 4 anos já se passaram, muita coisa aconteceu, coisas boas, coisas más, mas o importante é seguir em frente com esta grande rádio que é a RSF. Feliz aniversário, RSF. Beijinhos daqui da locutora Fátima. 4 anos. Rádio Sem Fronteiras. Olá, hoje a Rádio Sem Fronteiras completa mais um aniversário e que a sua existência se prolongue por muitos anos e que tenha sempre muitos sucessos radiofónicos. A quem a criou? Tozé Elia, o meu muito obrigado. Aos locutores, moderadores e ouvintes, um grande abraço de gratidão. Beijinhos e abraços para todos. Feliz aniversário. RSF. 4 anos. Parabéns por este dia tão especial de muita alegria, paz e harmonia. A vida é um milhão de novos começos movidos pelo desafio, sempre novo de viver e fazer todo o sonho brilhar. Que juntos possamos continuar a levar esta linda família mais à frente e a contar mais anos de vida. Parabéns, RSF, pelo 4º aniversário. Beijinhos da locutora Beta Pestinha. Rádio Sem Fronteiras.com. A sua companhia todos os dias. 4 anos. Parabéns a quem tu fez. Olá, eu sou o locutor Marco e quero desejar à Rádio Sem Fronteiras um feliz aniversário por mais um aninho de muita alegria e boa disposição com a vasta equipa, com animação, com muitas emissões, muita brincadeira, com os nossos ouvintes sempre com muita alegria. A todos, muito obrigado e viva a Rádio Sem Fronteiras. Rádio Sem Fronteiras, 4 anos. Olá, eu sou a locutora Anitta e venho desejar um feliz aniversário à RSF com muita alegria e um bem-aja para quem nos acompanha dia a dia. Parabéns, Rádio Sem Fronteiras. Parabéns a você nesta data querida. Pois diz você quem faz anos. É a RSF, a nossa grande rádio, 4 aninhos. Quero dar os parabéns à nossa diretora Lia, ao Tozi também e, claro, a todos os ouvintes que fazem da RSF a maior rádio online. A todos vós, beijinhos e abraços, são os votos do locutor João. Esta é muito boa! 4 anos. RSF, música ao seu ritmo. Hoje, no teu aniversário, levanta o rosto para o sol, siga a sua estrela. Vá buscar os seus sonhos além dos arco-íris, por mais impossíveis que apareçam. Embalo no peito as maiores esperanças, ouça sempre o seu coração. Acredite sempre e siga o seu caminho, pois já amanhã nasce
do que você sonha hoje. Que neste aniversário e cada dia que vier, você seja sempre mais perto dos seus sonhos. Para ti, Rádio Sem Fronteiras, as minhas felicidades e um feliz aniversário. Rosa diversa, rádio, é você que é com, você que é com. Rádio Sem Fronteiras, 4 anos. Dia 1º de dezembro foram 4 anos que se completaram. Graças a vocês todos, sejam ouvintes, sejam moderadores, sejam locutores, os que já aqui passaram, os que já foram, os que já voltaram, os que cá estão. Muito obrigado a todos vocês pelo vosso excelente trabalho e vosso grande apoio a esta maravilhosa rádio. Muito obrigado a todos e força Rádio Sem Fronteiras. Charete Morfins, Luís Larra Rádio Sem Fronteiras. Devagar se chega ao longe, 4 anos passados, 4 anos de alegria na nossa companhia, que venham mais 4 de sintonia. Parabéns, RSF, pelo teu aniversário. 4 anos. Um locutor poderinho quer dar os parabéns à RSF pelos seus 4 anos de existência, que leva fazendo amigos. É de agradecer a todos os ouvintes por estarem diariamente connosco. Também quero agradecer à direção desta magnífica rádio por fazer dela o que ela é. A RSF, que festeja muitos mais anos com muito sucesso. Parabéns, RSF. Sou a moderadora Borboleta e venho assim felicitar a Rádio Sem Fronteiras pelo seu 4º aniversário. É com enorme prazer e orgulho que faço parte desta grande rádio. Parabéns e muitas felicidades aos diretores Lito e Zito. Parabéns a todos os locutores e moderadores. E claro, parabéns a todos os ouvintes que sintonizam a RSF diariamente. Porque sem vocês, ouvintes, a Rádio Sem Fronteiras não existiria. Parabéns e muitas felicidades, RSF. Um beijinho grande a todos desta vossa amiga Borboleta. Rádio Sem Fronteiras, 4 anos. Olá, eu sou o Teio. Primeiro, quero desejar um feliz aniversário a esta grande rádio. Segundo, queria agradecer os bons momentos que passo na vossa companhia, na companhia do Tosi, da Lia, de todos os locutores, especialmente dos membros. Quarto, desculpem-me se algum dia vos ofendi. Um abraço a todos e viva a IRSA, IRSA, IRSA. Rádio Sem Fronteiras.com, a sua companhia todos os dias. 4 anos. Parabéns a quem tu fez. Olá, família RSF. Sou a moderadora Gina Souza. Venho desejar os parabéns à RSF. Parabéns, Liga e Tosei, por esta maravilhosa rádio, onde somos todos uma família. Parabéns também a toda a staff RSF e a todos os ouvintes que por aqui passam e convivem com esta linda rádio. Parabéns à RSF e parabéns a todos que fazem esta linda rádio crescer dia após dia. Muito obrigada a todos. Voltem sempre. Beijinhos. 4 anos. Eu, António Ferreira, moderador, venho por este meio dar os parabéns à Rádio Sem Fronteiras. Parabéns à Lia e ao Tolzinho. Beijinho e abraço. E obrigado por tudo mais uma vez. Parabéns à Rádio Sem Fronteiras, sua equipa e seus ouvintes. RSF. 4 anos. Parabéns à Rádio Sem Fronteiras pelos seus 4 anos de existência. Assim como para ti, Lia, para ti, Tosi, e toda esta grande equipa, sem esquecer os nossos ouvintes. Para mim, a Rádio Sem Fronteiras já faz parte da minha história, pois momentos muito especiais vividos junto convosco, para mim só me deixam boas e felizes lembranças, o que será para mim muito mais difícil um dia vos esquecer. Obrigada, Lia e Tosi, de me deixarem fazer parte desta grande rádio, que é a Rádio Sem Fronteiras, e desta equipa. Mil beijinhos da vossa locutora Titi Amélia. RSF. 4 anos. Hoje estamos todos de parabéns. Daí então, agora em conjunto, cantarmos os parabéns à Rádio Sem Fronteiras pelo seu 4º aniversário. E eu sou o Paulo Soares. Rádio Sem Fronteiras. 4 anos. Olá, sou o Lucas Orange e venho por este meio dar os parabéns à RSF e agradecer à diretora Lia e Tosi por me deixarem fazer parte desta equipa.
feliz aniversário RCF pelos teus 4 aninhos de existência. Beijocas e abraços. Rádio Sem Fronteiras, 4 anos. 4 anos.